Certo, malandragens. Prontos pra ver o que vocês vão encarar hoje? Cabais em campo. Vamos tocar o terror. Se eu tivesse aqui quando o Gal tomou a torre, teria esperado você dar seu jeito, irmão. Transmatch rolando. Bora caçar os inimigos, irmão. Leva as fagulhas deles pro banco. Na caverna. Sendo drenadas. Os estorvos têm que morrer, irmão. Invasor em campo. Cuidado. Invasor adversário abatido. Pelo menos alvo de alto valor. Inimigos chegando no depósito. Portal ativado. Pra fazer uma bagunça. Você soltou um estorvo grande no inimigo. Haha! Isso vai dar pano pra manga! Alvo de alto valor abatido e acabado. Você tá sangrando fagulhas, irmão! Bata nos estorvos! Seu invasor tá morto. Mandando ele de volta. O invasor escapou. Vocês pegam ele na próxima. A caminho do outro lado. Inimigos chegando na ravina. Ei, seu time bastante para invocar um primitivo. O invasor de vocês foi abatido. Tá voltando para vocês.
Você acabou de atingir o lado inimigo com um estorvo médio. Isso vai manter eles ocupados. Vocês ainda não acabaram. Matem aquele primitivo! Foco no primitivo, aliado a caminho do outro lado. Encontrem ele antes que encontrem você! Emissários no chão! Agora matem o grandão! Invasor adversário abatido! Tão livres para caçar! É assim que os possuídos se sentem! Se divirta! Encontrem ele antes que encontrem vocês! Emissários mortos! Matem o primitivo! Invasor adversário abatido! Vocês podem relaxar! Aquele primitivo tá quase morto! Você fez isso parecer fácil! Dá só uma olhada em todas essas fagulhas, bem embaladinhas. Hoje é dia de pagamento.